jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje vamos para mais uma gameplay de Pokémon Sword Online, continuando aí na nossa quest de gravar a maioria das cartas jogáveis de Elos Inquebráveis, Unbroken Bound, Sol e Lua 10, e dessa vez eu tô aqui com o senhor Gustavo Ada para me acompanhar nessa gameplay. E aí galera, como vocês estão? Yay, vamos que vamos, eu trouxe aqui o Ada para gravar o meu metal, que ele me disse que era uma das opções dele de deck, que ele gostaria de jogar, inclusive, né, o regional, algo assim. Ele não foi com isso, foi com uma ideia mirabolante lá, né? Falei do nada seu Silva, você falou, o Lucas Araújo falou que meu metal era o top, vocês iam jogar de meu metal controle. E eu imagino que meu metal controle é isso aqui, né? Ou tem outra versão, tem como inventar muito mais do que isso? Não, dá pra inventar bastante coisa, essa é uma das versões. Inclusive, né, por exemplo, o Nozinho você não gosta, né? Mano, não faz sentido no deck de Green você usar esse Uno, de verdade. Tipo, beleza, ele é bom na Mirror, mas ele é tão... é... Mas ele é só pra Mirror? Você não quer ganhar, tipo, no hand mesmo, não? Tipo, se o cara tá fazendo tanto nada a ponto de você juntar 35 cartas na... 35 mais o No na mão, você já ia ganhar o jogo. Me explica mais ou menos o que esse deck faz. Eu quero começar com o quê? Cada Pokémon é contra o quê? Só passa. Ele passa. Só passa. O Vileplume, tipo, ele é bom contra os decks que você não consegue fazer wall com o Memeltal, que é, sei lá, um eventual Picron, que você é difícil porque ele bate sempre muito dano. Então o Picron sofre pro Vileplume, um eventual Charizard, o Zapdos sofre muito pro Vileplume, só que aí você já conseguiria também fazer wall com o Memeltal. Buzzhole Feromosa. Ele... o ataque normal dele mata Quagsire. O primeiro, né? Socão jato. Dá 60, é. 120, show. Então você fica derrubando o Quagsire até acabar o jogo. E você vai limpando a energia dele. Então, tipo, dá uma chance contra o Quagsire. Porque caso contrário, é impossível. Lucario, meu método. Ah, ele é o tanque do deck, né? Tem muita vida. O GX dele faz ele tomar menos 30. Ele pode ligar a panela e tomar ainda menos 30. O GX dele, quando faz, ele descarta a energia do oponente e tal. Eventualmente, você pode até atacar com ele e matar, tipo, todo mundo com 50. Tipo, tem alguns decks que até usam energia metal, que aí você pode combar com um monte de coronete, usar pra dar Plumeria, pra dar Red, aí você pode bater com o Lucario também, 150, é legal, eu gosto. Solgaleo, Estrela Prisma. Ele é metal. E apenas que alegria. 160 de vida, metal, resiste mais 30, como se tivesse 190, dá e um prêmio. E a panela. É isso aí. Ele não Acabou. É tipo tão... é, não tem muita coisa sobre o seu Galéo, entendi. Não. Entendi, ele é um Pokémon metálico básico com 160 de vida. É. Vamos ler só essa parte de cima aí, não precisa de mais nada. Podia ser o seu Galéo, podia ser, sei lá, o... podia ser o Gudra, podia ser qualquer bicho, desde que seja metal e com muita vida. O No Hand, melhor carta do deck. Olha, de eu detesto. 35, a gente combou, ganhamos Exodia. Eu sinto que... se você num deck de controle... fora aquele Saladly que compra infinitas cartas. Uhum. Se você tá de controle e conseguiu juntar 35 cartas na mão, você já ia ganhar o jogo de qualquer jeito. E no mais aqui, são cartas... quer explicar alguma carta específica aqui da lista? Porque é muita coisa, é muito uma cópia de cada, muito um anti... Eu sou contra duas cartas do deck, que é o No e o Judge. O que o cara faz pra tentar ganhar de você no controle? Qual que é o padrão? Dá Judge e rezar pro controle travar. Pra que você tem um Judge, então? Se a chance de muita gente é te dar um Judge e te travar, por que você tem um Judge? Então, sei lá, às vezes eu fico olhando e falo, é... tem uma partida que ele também quer rezar dessa mesma forma, assim, quer falar assim, cara, eu vou dar o Judge e, sei lá, se o cara zicar, eu ganho. Sabe? Difícil. É. Tá, o Gladiozinho, o resto é reaproveitamento, né? Vamos jogar firmemente com duas energias só, Double e Bicho. Ah, eu gosto muito do Surge. Eu não sei se já tinha gravado o controle antes. Mas o Surge é uma adição bem legal da Team Up. É, eu gravei um Shedinja com o Surge, é porque top, você pode, né? Fazer essa mina... em vez de fazer essa mina, tipo, pra o suporte que você quer, você pode dar essa mina no Surge. Porque você pode escolher na hora o suporte. Sim. Tipo, eu acho isso muito legal. Se o cara não fez nada um turno, você pega o Surge e, tipo, dá dois suporte nele. Sim. É muito, muito louco. E já reaproveita ali, né? Ok. Tive nossa carta-chave, é isso, vamos que vamos, né? A gente é autoloss pra alguma coisa? Esse deck aqui, tipo... Arcanine. Tá, Arcanine, então já Flareon também, né? É, nesse caso sim, a gente não tem Rupa. Sim, Flareon também. Ok. Aí, tá vendo? Se tivesse o Rupa, já seria interessante, né? Mas aí caga a Green. Entendi. Mano, a Green é muito legal. Tudo bem. E você me explicou da última vez que... pô, eu acho muito estranho ela ter o fundo azul. É, mas ela é a Blue, é porque lá no...
Lá ela é a Blue. Mandosaur. Pra quem não sabe aí, vou até explicar aí, porque às vezes, tipo, é porque lá no Japão, os jogos chamam Red e Green. O que pra gente é Red e Blue. Porque por algum motivo eles acham que o verde é mais legal, vende mais no Japão. E nos Estados Unidos eles preferem o vermelho e o azul. Faz todo sentido. Realmente parece. Oh, oh. Olha o No Range na mão inicial! Eu falei. Você sabe, né, o que vai vir nesse Pokégear? É, pô, a Green. A Green que a gente tá contando a história que lá no Japão ela não chama Green, ela chama Blue. Não, só é. Que aqui, só que a carta foi feita lá no Japão, então na Oxide fez a arte pra Blue. E aí no fundo dela é Blue. É azul. Mas ela aqui ela chama Green porque aqui a gente tem o Blue que é o tal do Gary. A gente tá bem ruim, na verdade, né, Guto? Vamos lá, Pokégear. Ah, primeiro da Vanette. Ah, tá. É, não temos nada aqui. Vai ser... Ah, busca o Memeotal. Oddish, não? Não. Ele é evolução. Não, como assim? Oddish, eu ia falar, entendeu? Oddish. Como assim? Ah, pra buscar o Oddish. Ah, o deck dele é de evolução, entendi. É, o deck dele é de evolução. Tá, meu metal tá aí, a gente tem duas panelas, passei. Ah, liga a panela, vai que ele dá um Marshadow. Passou. Ok. Oh, parabéns pela mão, hein? Essa mão veio boa? Veio top? Veio sim, viu? Aqui eu sou bom de mão boa. Aqui... Mano, eu não acredito que você abriu de Uno. Puta, mano, eu acho que o deck dele é aquele de... Ou é Lucario. É, eu acho que é Greninja, Zoroark. Eu acho que Greninja é um Autoloss também. Porque ele tem evolução, ele tem básico, ele tem... Ele faz dano infinito, né? Faz dano infinito. Que droga. Mas demora. Pô, um Rupa acho que ganhava o deck dele. Um Rupa, se pá, ganhava do deck dele. No lugar desse Uno, né? É. É, já que ia ter o Uno, podia ter o Rupa. Da Glad. É, pega o menino? Steven. O ruim é que só vai ficar uma Cerola no deck. E sem Glad, porque o outro Glad tá lá também. Entendi. Ah, mas é isso aí, tem que ter o Steven. Coisa boa, né? É boa, boa não é, né, mas... Bom, a gente tem alguma forma de sair descartando, vencer isso daqui? Você tem algum plano da gente conseguir vencer isso ou não tem? Limpar um Greninja com GX e depois ficar dando Plumeria até ele acabar as energias e... É isso. Pelo não acho que vai dar certo. Os danos de ataque do oponente, beleza. Se esse Pokémon tiver pelo menos uma energia adicional ligada a ele, a gente descarta todas as energias, ok. Você sempre me chama pra gravar uns decks nada a ver. Bom, mas você não quer gravar o controle? Você falou que você gostava dessa bagaça. Eu gosto, mas tipo, o controle é um deck super, tipo, demorado e tal, não é um deck visual. Tá bom, a próxima então a gente grava o seu Silvoli, pode ser? É nesse sentido, pode ser também. Então pronto, a gente aí, da então, outra vez você me chamou pra gravar o Wish, o algodão doce lá. Nossa, aquele deck foi top, hein? Uma das melhores gameplays só Ilua 10 até o foi momento. Verdadeiro aqui no canal. Pesadelo. Olha o Watch aí, ó. Ah, baixo Watch. É, baixo Watch. Você só tem tag team, então, tipo, dois bichos você pode perder, tranquilo. Steven. Você pode buscar a dupla. Acho que é dupla Steven, não, dupla Green e Counter Cat e estádio. A usina. Cadê a usina? Aí, ó. Aí. Isso? É. Que aí você vai tirar as energias... Assim, torcer pra não morrer, né, primeiramente. Uhum. Se você não morrer, você vai fazer... tirar as energias dele com usina. Eu não sei se ele tem estádio. Se pá, ele não tem. Ele só tem o Black Market. Então, se você fizer duas usinas nele, você vai quebrar os incineradores. E eu tenho como fazer duas usinas? Luzamini. É verdade, né, cara? Essa mina não fica fazendo só loop. Eu sempre esqueço desse segundo efeito adicional dela. É, ela é pesada. É tipo...
É tipo o estádio de planta. É a outra carta que eu vivo esquecendo do efeito dela, que cura 60, mas não cura 60. Cura 60 e todas as energias especiais. Lembra que as condições, se você tiver Vile Plume, você não pode dar green, hein? Então só faz Vile Plume quando chegar a hora. Tô tranquilo. Eu acho que a gente não sobreviveu, não sobreviveu? Acho que sim. Ele tem que recuar, então ele paga bastante pra recuar. Pera aí, quanto que bate GX desse bicho? 10 mais 50 pra cada contador de dano dele. 280 bateu. Rapaz. Rapaz. Quanta agressividade. E aí? Agora GG. Não, dá green e busca outro... Outro Greninja, né? Outro Memeotal. Dá, busca outro deck, pega um... Não sei. Tô em choque. Um Shiven? Não, pega outra green. Então sem Vile Plume. Sem Vile Plume. Aí já baixa com energia e tal. Não, sem energia, porque ele pode descartar com o ataque, né? O ataque dele descarta energia, né? Descarte especial. Liga a panela e passa. Sem Vile Plume. Nem então, não sei se baixa esse estádio. Ele tem 1, 2, 5, 5, 6, 7, 8, 9. Se ele der Guzman, ele já mata, né? Aham. Uhum. Ah, então pode passar. A gente ainda vai ganhar, é isso? Olha. É possível. Se ele não der o Guzman. Mas ele tem energias na mão agora. Ainda. Agora. Ele deu escape rope, e aí? É. Caralho, mano. É muito dano esse GX de Incineroar, gente. Muitos brutos esses caras da Pokémon. Oh, ele veio do Incineroar por turno, mano. É, ué. É, ué, nada. Ué, é, ué, olha lá, não baixou o estádio, vambora, né? Mano, pera aí, quero ver quanto ele bate. Nossa, o safado ainda tem Nanu. Uhum. Nanu 10 é muito energias em campo, 330. Muito carta safada. E 350, na verdade, né? Que a gente tinha panela ainda. Então. 360, então, né? Ou não? É, 360. E se a gente tivesse batido com GX, a gente tomaria só 300. O que bom. Não adianta. Em nenhuma hipótese adianta absolutamente nada. Esse deck dele não ganha de nada. Só de control. E como que os caras topam com isso? Não toparam? Opa, top 8, lá em Santa Clara. Ah, essa lista é top 8 aí, teve dois, inclusive. Teve dois top 8? Dois disso daqui em Santa Clara. Ah, não, isso sim. Tô falando do Incineroar. O Incineroar, não, Incineroar é farfazaz. Que é isso? Malamar. Ultra Malamar. Isso é um inferno também. Não, mas pode ser talvez com o Monkey. Monkey é um que eu quero gravar também, não consegui gravar até hoje, acho top. Ah, eu vi a Metal já. Hã? Eu vi a Metal e o Beast Ring. É a Ultra. Mas é que... Então, eu tô falando que eu queria gravar o Monkey e a Lola Monkey. Ah, acho eu não top. Acho melhor com o Malamar, eu gosto do Staryu. Starmie, sei lá. Eu sou o ruim de nome. O Monkey? É. Onde você viu isso, Monkey com Starmie? O Starmie, tipo, é um estágio com uma branca. Ah, então pronto, pô. Mas, pô, o que ele... Não, mas calma aí, eu não devia ter cortado, não. Porque provavelmente pessoas não sabem. A Starmie é a que busca, né? Energia de água psíquica, certo? É, ela tem buscou três psíquicas, carregou, já era. Uhum. É isso, pô. Aí você fica deixando o cara Poison forever. Mas viu o Malamar... Você aposentou o Malamar pra sempre? Não, não é que eu aposentei o Malamar. O Malamar se aposentou. Opa! Desculpa aí, quem joga de Malamar e tal. Como não? Quantos Malamar você viu nos top 8 dos últimos torneios? Zero? Não. Mas eu acho que foi o deck que mais teve, não no nosso, por exemplo, no nosso top 52 aqui, na Jornal São Paulo, é o que mais teve. No nosso meta é muito acho presente. Acho que foi Rexizard. Foi Rexizard, Weezing, Malamar tinha bastante também. Foi um dos decks que mais teve. Acho que era o quinto deck.
mas tinha. Eu não sei. Mas é tipo, que, por exemplo, só não teve no top 8 porque o Kim perdeu a win in dele pra alguém lá, eu não lembro quem que foi. Foi pro Kassiraga? Sim, mas... Foi. Então. Sim, mas tipo... Senão ele teria entrado, por exemplo. Teria o Malamar no top 8 do Regional de São Paulo. Perdeu o win in. Sim, muita coisa, né, bicho? E outra coisa, passou, ficou em primeiro, né? Muito tempo ali no stand e tava em primeiro. Uma rodada. Ele perdeu 3 win in. A situação sim, do mas... Kim foi a seguinte, ele perdeu 3, teve 3 oportunidades, era só ele ganhar uma, perdeu todas, incompetência do Malamar, paciência, mas ele tava muito bem, entrou muito bem. Ele ficou acho que uma rodada como First Seed, ou nem isso. É, ele ficou uma rodada, que ele entrou como Seed 2, ganhou, aí ele ficou Seed 1, aí começou a perder, na rodada 3 já era eu, Seed 1. Entendi. E aí, já ganhamos? Ah, busca... Pera, dá green pra... Ah! Nest... E... Você confia... Você acha que ele tem Guzman na mão? Não, jamais. Guzman então não tá usando, não. Então pega outra green. Guzman não tá usando, não. Tá tranquilo. Ah, então beleza. Pega o watch. E aí, panela e é isso? Panela e é isso. E aí, deck é muito bom, cara. É um deck tranquilo, entendeu? Se ele você tiver aprende... a gente jogou bem errado. Eu não faria essa jogada, não. Mas como que a gente vai saber se ele tem Guzman ou não tem? Você faria a jogada pra o quê? Pra duas Nashes? Eu não, talvez eu fizesse só pra... Tipo, fizesse pra isso, mas não desse a Nest, sabe? Eu guardasse. Ou duas Nest. Tipo, é que a gente tem outra ou bola na mão, né? Talvez usasse, é que a outra bola vai virar plume, né? É, mas se ele não fizer, né? Talvez eu tivesse usado a outra bola. Se bem que se você usar a outra bola e buscar outra, você vai ficar sem. Ele vai dar Marshadow, tá? Tô te adiantando. Algum momento aí vai entrar o Marshadow nesse turno. Será mesmo? Vai. Será mesmo? É. Então, tipo, eu acho que eu não teria baixado... Eu teria baixado ou dois Watch ou nenhum Watch. Se bem que a gente tem a maca e tal, talvez... Corrige. Olha, acho que ele vai, buscar algum rolê, e aí ele vai dar... Guzman. Não, ele não vai buscar Guzman, ele vai dar Marshadow. Ele não dá conta de jogar, jogador de Malamar vai ficar sem dar Marshadow no turno 2? Ele não dá conta. Guzman. É o roteiro, vai rolar a mão e vai dar Marshadow na gente depois. Ou vai tentar. Se eu falar alguma carta muito errado, é porque eu tô sem óculos, porque o fone zoou meu óculos, aí eu tô gravando sem óculos. Então pra mim, o Guzman e a Green são muito parecidos. O Guzman e a Green pra você aqui estão parecidos? É porque eles são azuis. É verdade. Ó, ele passou, já estamos aqui, ó, vai o pulo em campo, ó, aí. As duas Luzamines também são bem parecidas. Mas elas são iguais mesmo, tá tudo bem. Então... Ah. Green, Doce Raro. Pra Doce Raro e Steven. Estevão, cadê o Estevão? Estevão da massa. E aí, ele concede agora ou não? É depois? Não, ele pode fazer Malamar tipo infinito, você não bate, hein? Ah, é verdade. E aí? E passa. Ah, é bom demais esse deck, tranquilo. Eu falei? O que eu falei no começo da gameplay? O que o deck faz? Passa. É isso, vamos passando então. Vamos passando. Lucaram meu meta, tem a galera que fez pedido disso. Show de bola. Parabéns pelo pedido. Não, mas você acha que não vai ter nenhum deck dele com, tipo, sabe, energias metálicas batendo mesmo, cara, sabe? Tem um bicho chamado Charizard que, tipo, dá um pau nisso. Mano, não tem um bicho que chama Charizard. E a panela, velho? Você já leu a panela também? Oh, meu Deus, aquilo ali é perigoso. Ah. Você vai ter que ficar puxando aquilo pra sempre e tirar as energias daquilo. Boa sorte. Por quê? Porque com aquilo ele vai ficar sempre ligando energia no banco com o Malamar e recuando com isso pra frente. E tipo, ele vai ficar te batendo 60 infinito de Malamar até ganhar o jogo. Essa é tipo, a play do milênio dele.
Ah, mas 60 é infinito? Como eu resisto a psico? Eu acho que são vários turnos, hein? Não, 60 no Plume, né? No Memeltal ele vai bater uns 200 mesmo. Quantas energias de metal tem no descarte? Só curiosidade do Brasil. Tem uma e ele colocou uma em cada ali. Ah, não. Ele não fez isso não, mano. Ele colocou uma no Malamar e tem uma na pilha de descarte. Pelo amor de Deus, busca... Dá o Steven pra buscar a Pluméria. Se ele não te matar esse Memeltan no próximo turno, você ganha o jogo. Porque você vai limpar todas as energias dele, vai fazer o GX Memeltan e vai fazer o de Memeltan nele. Calma aí, Pluméria. Pluméria, Steven. E duplo. Tá, deixa eu te lembrar uma coisa. Ele tem a bicha ainda, né? Você sim, mesmo viu na mão inicial você, dele. Você tira... Não, eu vi bicha ring. Mas ele tem a bicha. Só que você tira essa, ele ataca uma vez, você faz outro Lucario e tira a bicha. E pronto, acabou. Então vamos. Agora me explica uma coisa. Por que ele ligou essa energia de metal no Malamar? Qual o sentido? Ele quer bater de Malamar no seu Vale Plume, só que ele não tem energia psíquica e ele não quer perder o turno de energização. Ele tá errado, né? Ele tá. Sabe disso? Não. Ah. Mas foi bem errado. Entendi. Parece muito bom. Cara, a gente começou a gravar gameplay. Não sei nem por que a gente começou a gravar esse gameplay. A gente tinha que ter falado algumas coisas. A galera do marketing vai me bater. E aí, Pluméria? Pluméria na... Pode dar no Gear. No quê? Gear? Pokégear? E no Bill. No Bill. Tira metal. E... passo. O deck é realmente bem emocionante. É bom que eu vou falar agora pra galera que já tá interessada, pra galera que tá dando risada aí. Pessoal, é porque estamos com promoção na Playground. Dessa vez não é Playgrounds São Paulo, a Playground Salvador. Vou colocar o link na descrição, vocês vão ver um site diferente, mas é a mesma loja, a mesma qualidade e tudo mais. E a gente fez uma promoção na Playground São Paulo com 40% de desconto nas Box Soy Lua 5, 7 e 8. Acabou muito rápido, o que mais tinha era 7, foi o que mais vendeu. E aí, lá em Salvador, a gente ainda tem Box Soy Lua 7, então a gente conseguiu colocar os mesmos 40% de desconto. E olha que você ainda pode usar o cupom TIOSAN, hein? Vai aí pra adicionar mais coisa e tudo mais. Então a box tá, tipo, muito barata, pouco mais do que 100 reais, entendeu? Você consegue comprar uma box Soy Lua 7, que vem muitas coisas interessantes. Santuário da Punição. É um monte de cartinha pequena que tem bom valor. Então é uma box que, a esse preço, 40% de desconto, eu te garanto que ela se paga. Ainda vai ter a emoção de abrir booster aí e tudo mais. Luzamine passa. Luzamine pra Pluma e Steven. Esse deck é muito bom. Agora eu vou fazer até outro merchan aqui. Já. Olha aí, acabou o nosso turno. Bom, pessoal, se vocês quiserem pegar coaching, tá? Com Gustavo Ada também, vou colocar aqui no link do Facebook dele na descrição desse vídeo. Você pode falar com ele. Não tenha medo, converse com ele, pergunte preços, pergunte sobre os planos, como funciona. E aí você vai achar um tempo pra você poder pegar a sua aula e entender um pouco melhor e tudo mais. Beleza? Quer falar alguma coisa do coaching, Guto? Ah! Eu sou tímido. Ah, ele é tímido, mas na hora da aula ele, não, na aula ele não. Te ajuda. Ele te ajuda, ele te explica. Eu ajudo, tá, eu explico. Bonitinho, eu faço trabalho. E se ele tiver uma recuperação de energia no deck? Tipo, inovando, sabe? É, aí, nova lista. Aí a gente tá bem ferrado. Aí a gente se ferrou bonito. Você tá vendo que ele tá preparando ali, né? Que ele vai querer chegar e bater de uma vez. Dá o... Pode baixar aí, seu Galéu aí. Baixei. Pode dar esse Steven também. Estevão. E agora pra quê, Estevão? Pode fazer... Vai passando as cartas. Faz pra... Tenente. Fábio. E... Ah, busca outro Memeltal se tiver. Busca com a Mesh ou busca com ele? Não, busca ele mesmo. Tá vendo? Você já tá colocando no seu coração a ideia da gente ganhar de No Hand. Gostei. É que eu acho que esse cara não percebeu que vai perder, então a gente tem que ganhar mais rápido. Gostei da sua escolha. Você já colocou no coração que a call é ganhar de No Hand. Isso é bom. Ele podia comprar um prêmio pra gente começar a dar Surge e tal, e ir mais rápido. Isso
Será que ele vai ter essa opção no Pokémon Fly? Mano, a gente já compra muita coisa, mano. A gente compra do turno, dá Steven. Depois a gente dá Samina, volta os negócios da pilha de descarte. Continua fazendo isso. A gente tá comprando o quê? 4 por turno? Na média? Não, menos. É. Menos, porque tem um turno que a gente dá Samina, que a gente compra uma só. A gente tá comprando tipo 2 por turno, mais ou menos. 2,5 por turno. A gente vai comprar top, tá de boa. Vai demorar. Ele vai desistir que horas? Ele baixou a bicha. Agora que a gente morre. É, agora a gente morre. Mas a gente dá Fábio e tal. Aí ele desiste depois que toma o Fábio? Não. Não sei, ele gastou. Foi a quarta Cynthia? Foi a quarta Cynthia. Parabéns. Sim. Aí pelo... da gameplay avançada. A gente tá enfrentando um ótimo oponente de Malamar, porque é um cara que tá aqui em prol do nosso entretenimento. Ele tá jogando de forma descolada, entendeu? Sem muitas preocupações, pra mostrar que o controle... Sem preocupações, eu tô vendo. É algo bem interessante, tá vendo? Pra incentivar as pessoas a montarem mais deck disso aqui de passo. Morreu, hein? Baixa o... Vai o Plume, vai o... vai de Vileplume, vai de Vileplume. Manda... Ai, eu queria falar vai o Plume, mas pareceu que eu tava falando a mesma coisa. Fiquei triste. Dá... Fábio? Plumério? Você pode dar... É, só dar Fábio. A gente pode dar a estratégia do Surge nesse turno. A gente pode esperar um pouco também pra dar isso. Tipo, não vale a pena dar agora, eu acho. Então eu vou dar só o Fábio. Só o Fábio. Na Choice Band, né? Na Choice Band. Né? É isso aí. É isso, passei? Passou. É isso, foi um turno meio triste. Pô, todos os turnos são tristes. Não, nem tanto. Ainda é animado, é um deck feliz, deck alegria, entendeu? Pokémon TCG é alegria, sabe? Ah, não tô vendo essa alegria, não. Então, por exemplo, quem que você imagina embaralhando um deck desse, jogando na mesa ali, sabe? Se fosse um jogador de futebol. Eu joguei domingo. Ah, um jogador de futebol? Ronaldinho Gaúcho, cara. Ronaldinho Gaúcho ali, pá, fazendo o momento, entendeu? Montou um Vileplume. É o Ronaldinho Gaúcho, cara. Chegaria no deck assim e falaria, opa, eu montei esse deck aqui, gosto muito desses bichos aqui. Uma da hora, panela aqui, ó, panela. Mano, você tá bebendo, velho. É, velho, Ronaldinho Gaúcho seria o usuário desse deck, com certeza. Mano, seria no máximo um, sei lá, um Cássio. Um Cássio? Um Cássio. O Cássio falaria, passa. Olharia sempre o campo, né, fazer aquela leitura. Olharia assim, pra fazer nada não, vou esperar a bola chegar aqui no ataque. E ficaria lá, tranquilão. Passo. É o máximo. Aí, ó, você falou que isso aqui ia me dar medo, aí não tá fazendo nada. Não, daria medo se o cara tivesse jogado na direita. Aí, começou a matar os plumes. Dá, Steven. Sem Surge. Sem Surge. Não, se você der Surge e Steven, acabou o turno, pô. Não, mas aí você pode dar Surge, alguma coisa e o Steven. Pega o Taste Lizard. Sei lá. Talvez um Max Potion. E outro Max Potion. Não, e um Steven. Ok. É porque ele não tinha... Mano, se ele usar Kukui, eu vou ficar muito surpreso. Ele não usa Kukui, não. Kukui, se ele usar Kukui, eu vou olhar e falar, que isso, Brasil? Onde chegamos? Eu tô com medo, porque se ele não desistir, eu acho que ele tem... Agora que você falou da recuperação de energia, eu tô com medo dele ter isso aí. Não, isso não tá usando não, velho. Ele tem, você... Não, ele pode ter, é claro que ele pode ter, tá dentro do formato, mas... Se ele não tem, a gente ganhou. Mano, ele recuou o Malamar. Mano, esse cara é muito louco. Tipo, qual o sentido dele recuar esse Malamar? Ah, ele quer baixar os bichos aí, ó. Ó, vai achar energia, ele ainda tem uma energia. Não. Ele deve usar 5 metálicas, é isso? Eu queria muito ter um
Skull Grant, mano. Como que o cara não usava Skull Grant? E é demais olhar a mão dele e olhar um monte de nada e falar, beleza, joga. Mas você quer o Skull Grant só pra ver a mão do oponente? Você pode usar o estádiozinho lá, não é mais sensato? Não, é que se tiver energia eu quero tirar também. Mas quanto Malamar? É as metal. Eu quero tirar todas as metal dele. Por que ele ligou energia na Lele? Não, ele não tá tentando fazer isso, Jesus. O que que ele tá tentando fazer? Ele não vai tentar atacar de Lele, mano. Ele não vai, não vai. O que ele quer tentar com a Lele, por favor? Dá só Lusa Mini. Steven e... Lusa Mini e Steven. É isso aí. Bem emocionante. Ó, vou começar a contar aqui, hein. Não, tá cedo ainda, né? É só... Você tem que ter... Mais fácil você contar, tipo, você tem que ter 18 cartas entre Pokémon no campo, deck e descarte. Se você tiver 18 cartas entre Pokémon, deck e descarte, você fez. Essa conta... Essa conta inclui o No. Então o No, tipo, não tá nessas 18 cartas. Tá, ajuda a saber que eu tô próximo, né? Não é uma conta exata. É uma conta exata. Se você somar seus pokémons em campo, seu descarte, seu deck, der 18 cartas, pode 18. Subir o No. Der 18 cartas, você pode subir o No que você ganhou. E essas 18 tá contando com 6 prêmios. Não, os 6 prêmios elas já estão na conta. Ah, entendi, tá bom. Não, é só então, sim, campo, é descarte e deck. É a conta exata. Você tem certeza que ele não tem o... Claro que não, mas eu já falei que ele não tinha Guzma, né? Eu tenho certeza, sim. Pode mandar. Então, beleza. Então, você pode fazer... Baixa o Lucario. Dá Max Potion. Eu tenho certeza de tudo nesse jogo aqui. Eu tô sabendo legal. Liga a dupla no Memeltan. Com o... A panela. Tate Lisa. Você quer só descartar as energias dele? Não, eu quero ativar o efeito. Porque agora, já que você tem certeza que ele não tem metal, o seu deck virou um controle de... Muralha? Seu deck virou um controle de muralha. Tipo, ele não tem mais... Teoricamente, ele não tem mais como te atacar com aquele Ultra Necrozma. Então você consegue fazer loop de acerola nele... Pra ele nunca te matar com esse resto de pokémons que sobrou. Uhum. Se ele começar a ligar energia no Ultra Necrozma, você perdeu. Não, tá. Ele tá montando uma Super Lele. Ufa! Ah, a Super Lele não tem dano suficiente, nem perto, pra one-shotar isso aí. Então você tá bem tranquilo. Mas você já viu que é uma Super Lele skatista? Tiki Brawl, Tiki Bray? É o Smilingui do Charlie Brown, velho. Ali, ó. Aquela, sabe aquela... Pegada mais descolada, gospel. Gospel? É, ué. A Lele é o Smilinguido. Cara, ele bateu poderoso 60 de dano. Mano, acho que você... Você pode dar, tipo, só... Lusa Mini passar. Lusa Mini pra? Não, Tate Lisa e Lusa Mini. Ok. Bateu 51? Não bate. Porque ele pode ter Acerola e Marshadow. Tá bom. Morte lenta. Então, essas Max Potions a gente não recupera, né? Não. Ó, ele vai bater de negócio ali, ó. Agora fechou o dano. Você tá louco? Tem 260 pra bater ainda. 220, né, com a resistência. É verdade, nossa. 280. Pera aí, agora a gente tem que fazer conta pra ver se a gente sobrevive mais um turno com esse bicho. É 100... Aquilo ali não aplica resistência, então... É 180... Não, é 150 o dano máximo. Menos 60... Ah, vamos ele dar... Ele bate 180 por causa da faixa. Dá... Não, 100 e...
Sim, ele tira 30, só. Adiciona 30. Ah, dá a maca e faz a acerola só pra prevenir. Não, não mata não, mas... Quer dizer, dá só a acerola com o Solgaleo. Sobe o Solgaleo. É. Panelinha no Solgaleo. E passa. Sem baixar o meu medo. Sem baixar. Se ele tiver um dia, eu vou cair de boca aqui. Se ele tiver o quê? Um dia de... Não, ele não vai ter um Judge, não. Mano, se ele tiver um Judge, eu vou ficar muito triste. Ele já tem 4 cartas no deck, é isso? É. Sem Cinch. Ele bateu 20. Sim. Dá Luzamine pra Cerola, Luzamine passa. Eu não sei porque ele não desiste. Ele não desistiu ainda porque ele é guerreiro. Tá muito favorável o campo, cara. Ele tem tudo montado do lado dele. No nosso lado a gente tem nada. Entendeu? Sério? É, ué. Dá uma olhada aí. Olha lá. Se for uma foto isso aqui pra ir pro Instagram, velho, o Yalon tá dando um pau na gente. Sem dúvida alguma. Você tá louco. Olharia os bichos cheios de energia, um monte de coisa. Ó o que tá vendo ali. Ó a última energia metálica. Ó, abriu o olho, Brasil. Abriu o olho. Bateu, vintão. E mais 20! Ah, dá outra Luzamine pra qualquer coisa e passa. Pra qualquer coisa não, vai. Vamos buscar um Steven e uma... É isso aí. Ok, ele tem 2 cartas no deck. Não é possível que esse cara não vai me dar a honra de eu vencer ele de um novo. O cara vai fazer questão de perder antes, já que ele gastou todas as Cynthias já. Ele tem uma maca ainda. Ô Guto, vamos, Guto. Steven, cara. Steven. Pô, mas você vai ter que dar essas Luzamine de qualquer jeito. Próximo turno a gente dá Steven, então. Pra gente ganhar aqui, ó. Bora. Ganhar no no hand. É a partida de ganhar no no hand, tá na hora. Pode dar Steven. Olha o no hand aí. Posso escolher qualquer 3 cartas? Qualquer 3 cartas. Tanto faz. Vou pegar suporte aqui, suporte é top. Nem pega o Judge, vai que dá miss click e dá o Judge. Não vai dar tempo. Vai dar tempo. Ele tem uma carta no deck. Mas ele ainda tem mais uma maca, você disse. Supostamente. Cara, eu tenho 3, 4, 5, 6, 7, 8... Tá longe, 9, ó. Você ainda 9, tem... 10, 10, 10, você 10, 10, tem 24 10, 10, cartas entre deck e descarte ainda. 20, 21, 22, 23, 24. Steven. Tá longe. Eu não sei mais qual que é o Steven. Tem que achar a cor da pontinha da carta dele. Qualquer coisa. Esse cara vai me forçar a dar Max Potion, velho. Isso vai me atrasar. É, ué, não é? Acho que ele perdeu. Ele não deu a mão. Que ódio, cara. Não é possível. Não é possível. Meu Jesus. Deck maravilhoso, né? Quem não gosta disso aqui, tá errado, né, cara? Isso aqui é o deck da família brasileira. O deck do cara gente boa. Aquele brotherzinho da família brasileira. Da grande família. Que paga coca. Né? Que paga coca. Aquele cara que te chama pro churrasco. Aquele amigo gente boa, né? O tipo de gente que joga com esse deck aqui. Pra galera que entendeu aí, espero que, né? Viu lá, né? Você viu uma auto-loss? Ou você é auto-in? Não tem umas partidas muito jogadas com esse deck, né? Acho que só na Mirror. E é olha, super jogada, né? Que é divertido até. É só aqui, ó. Steven, pra as 3 do topo. Nossa, o que eu mais vi era isso, cara. Steven, pega as 3 do topo. O oponente Steven, pega as 3 do topo. Pra ver quem dá um no hand primeiro, e é isso. É. Então é isso, né? Partiu. Aí o cara baixou a double ou perdeu? Como? Não. É, fez qualquer jogada, perdeu. Não. Não necessariamente. Aí tem um tech pra Mirror, que é o... Noibate. Ah, é verdade. O Noibate, se você usa, tipo, quando o cara tá próximo de fazer o combo... Você geralmente descarta cartas suficientes pra ele ter 19 cartas no descarte. Aí e acabou. Ele...
Não recupera, não. Nem com Samina. Acabou o combo, não. Ó, conta os itens aí do deck. Você vai ter todos menos uns 2, assim. Você tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Os itens? Ó, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 itens. Se eu descartar, tipo, vai, uns 16 nisso, eu te dou um grant 17, 18, mais o seu inicial que você não vai ter, acabou. E que alegria. Tá bom. Então é tá, isso. Tá bom. Bom, pessoal, essa foi a incrível gameplay de Melmetal Lucario. Carta legal, divertida, deck bacana, com o Plume. Topou aí no regional, tá mandando bem aqui nesse cenário. É, até contra a Rexizard aí, joga muito bem, foda. Segura com a panela, segura com o Velplume. Coisa boa, qualidade, não é? Qualidade. Então é isso, pessoal. Box Sol e Lua 7, aproveite essa promoção aí, tá por um preço bem bacana, viu? É, 40% de desconto lá no site de Salvador. O link vai estar na descrição desse vídeo, beleza? Também, se você quiser falar com o Guto lá no coach, também o Facebook do Guto vai estar aqui. E é isso, bora, partiu! Quer falar alguma coisa, Guto? Ah, só... Só vou deixar aquele salve pra galera, né? Aquele salve pra galera, então, hein? Vamos lá. Dê um abraço pra uma pessoa que você gosta. Bebam água. Fiquem com Deus. Aquele abraço. E Brofish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto. Valeu demais, hein, galera?